Vamos começar a matéria com ela. Mostra ela, Cátia Otero, direto aqui da Forticão. 10 anos de história, aliás, a primeira escola para cães da região referência, está crescendo cada vez mais. E hoje um evento da Thanks Dog aqui. A Thanks Dog já tem uma loja aqui na Forticão. Quero colocar imagens, vai comentando sobre essa loja maravilhosa. Ah, bom, a Forticão a gente conhece já há muito tempo. O Iron está fazendo 8 anos hoje, e ele vem na Forticão desde 1 ano de idade. Então, assim, a gente se conhece há bastante tempo, uma escola bem legal. E ele se diverte aqui, né? Fica se entretendo com os outros cachorros. Eu vejo ele na piscina, é bastante legal. Eles passeiam, vão na praia, no caminho tem bastante coisa. Tem aula de comportamento, de bastante coisinhas legais. Você e o João já tem uma parceria aí há longo tempo, e eu queria que você falasse um pouquinho agora das festas. A Thanks Dog já realiza festas há algum tempo lá na sua loja, e eu queria que você falasse um pouquinho agora dessa ideia aqui, que eu achei muito legal, bárbaro. Na minha loja o espaço é pequeno, é uma festa intimista, vai até 10, 12 cachorros, eu chego até 15, mas fica apertado, e uns 10, 12 humanos. Aqui é um lugar maior, mas a ideia é fazer com os alunos da escola mesmo, então assim, quem quiser fazer uma festa na Forticão, pode falar com a gente que a gente traz a festa pra cá, sabe? E aí faz assim, tem tudo, tem lembrancinha, tem a mesa, a decoração, tem o look combinando. Uma piscina aqui do lado. Piscina muito formato legal. De osso. Tem a foto, vocês vão passar agora daqui a um pouco. O Iron hoje na piscina já, aproveita. Ai, meu Deus do céu. Fim do dia do aniversário na piscina. Então, assim, é muito legal. Eles cuidam bem direitinho dos cachorros, sabe? Então você deixa aqui despreocupado. É verdade, os pets estão cada vez mais, eu sempre falo isso, ocupando um grande espaço dentro da nossa vida. Hoje é família, não tem discussão sobre isso. Muitas pessoas têm cachorro como filho. Por isso que a Forticão existe, por isso que a Thanks Dog existe, porque eles precisam disso, né? É um carinho, uma sintonia que é necessária, né, Kátia? Comemorar um evento não é um exagero, não é uma vaidade. Eu acho que é merecimento desse animal, não é verdade? Lógico, assim, faz parte da família. Então é uma história de amor e sintonia. E eles vivem tão pouco, então a gente tem que curtir enquanto eles estão por aqui com a gente, né? Agora me fala, as decorações, elas são personalizadas, né? Porque eu já fui em algumas festas suas e sempre é uma decoração diferente da outra. De onde vem essas criatividades? Como funciona isso? A pessoa pode escolher cor, tema, a gente tem bastante coisa. Tem os mascotes. Ah, olha lá os mascotes, olha lá. Nós temos 4, na verdade a gente faz 1 ou 2 por festa, mas como era do Iron e era aqui, a gente resolveu trazer 4 mascotes, mas a gente tem um monte pra escolher. Aí na hora, você que tá assistindo agora, quer fazer uma festa pro seu animal, não precisa ser só cachorro não, viu? Outro bicho que você tem aí, conversa com a Kátia que ela dá um jeito. Aí a pessoa vai conversar com você, você vai perguntar um tema, alguma coisa que ela gosta, as cores que ela gosta, o que ela gostaria, e aí você organiza tudo. Organiza tudo. Ou seja, docinhos, petiscos, você que trouxe? Tudo, tudo. Nós temos já fornecedores, tudo arranjado. Eu queria colocar mais imagens aqui da Forticão, desse dia especial. Os cachorros. Os amigos, né? Do Iron. Tem bastante gente hoje. A gente fala gente é cachorro, tá? Não me acha louco, não. Cachorro, porque eles que estão curtindo a festa. Eu chamo cachorro de gente. Eu tô chegando só pra tirar foto com ele na mesa e depois já vou embora. Você não conversa com o Iron às vezes na tua casa, não? A gente confunde. Kátia. Super companheira. Olha, eu quero desejar parabéns pra você mais uma vez, pro João, pra Forticão, pela história da Forticão aqui na região, que está crescendo. Cara, o João era pra estar aqui agora, mas ele... Ele tá lá resolvendo um monte de coisa. Tá, né? Mas ele tá sem voz e não quis dar entrevista hoje, então, gente... Ele tá aqui atrás assistindo a gente, só dirigindo. Ele só quer, ele disse que tá sem voz. Bastidores hoje. Não, tá bom. Mas eu queria agradecer o João também, porque assim, com essa parceria, é muito legal o carinho que ele tem também pelos animais. Última pergunta antes de terminar. E agora as novidades da loja? Roupas, as peças que estão chegando, acessórios, já tem coisa chegando? Tem bastante coisa. Toda hora que eu vou lá tem coisa nova? Olha, tem a linha Neon, agora tá chegando a linha Carnaval e tem bastante coisa vindo por aí. As pessoas falam muito assim pra mim. Cláudio, eu vi a Thanks Dog, mas eu não tenho cachorro, eu só compro a roupa, vem junto a minha com a do cachorro? As pessoas não sabem por causa do nome. Cachorro. Na verdade, é que eles gostam da... Essa aqui, olha. Ó, presta atenção. Vinícius, mostra esse look dela. É Thanks Dog. Ela não precisa estar com o cachorro pra usar. A Chloe tem um vestido igual. Mas se a pessoa não tem cachorro, ela pode... Tem cachorro melhor aí. Claro. Sucesso sempre pra você. Parabéns, Iron. Obrigada. Parabéns, Thanks Dog. Parabéns, Forticão. Muito sucesso.